interessante essa frase. Somos uma cultura em busca da dieta perfeita. E como prova disso, há uma porção de pessoas infelizes e inseguras por aí. Precisamos repensar e retomar uma abordagem simples. Mas somos distraídos e seduzidos por promessas de resultados rápidos e milagrosos. Perdemos peso rapidamente, voltamos a engordar e então partimos para outra solução mágica. Essa é uma fórmula alimentada pela indústria da dieta para manter as pessoas gordas. Olha só! Os Illuminati aí, ó, Rodrigo. Fui pesquisar esses dias. A indústria da magreza movimenta 200 bilhões por ano. A indústria das dietas, incluindo livro de dieta, curso com coach, curso com médico, 60 bi. Desses 200 bi, 60 bi é a indústria da dieta. Há muito interesse por trás das coisas. E o nutricionista, o que ele faz? O que o nutricionista faz? Ele obedece à manada, né? Porque que ele... Vamos pensar assim, ó. Os livros terroristas de nutrição, vamos lá. Eu vou pegar aqui um livro que não é terrorista, mas é legal para vocês terem umas... A Dieta do Microbioma. Né? É muito bom para você ter um primeiro contato com o microbioma se você não sabe nada e quer saber. É legal, mas é feito por um médico. E ele fala várias vezes, porque a minha dieta, porque o meu jeito de ver a dieta. Né? É a Dieta do Dr. Atkins. Quem foi o Dr. Atkins? O que ele era? Médico cardiologista, né? A dieta do ponto Z, 40-30-30, médico cardiologista. A dieta da mente, médico neurologista. O que mais que a gente tem? Barriga de trigo, médico. Então, só médico. Aí sabe o que é pior? Você vai falar assim, você é contra médico fazer livro de dieta? Eu não. A gente não vive numa ditadura, eu acho que se eu quiser fazer um livro de economia, eu posso fazer. Não, é sério. O meu problema é com o nutricionista... que ficou a faculdade inteira brigando, é, médico não pode passar dieta. Aí ele vai, se forma e compra um livro do médico. Aí ele se forma e vai ler a dieta cetogênica do Dr. Atkins. E ele, no perfil do Instagram dele, Nutri Low Carb. Gente, eu mostrei pra vocês aqui o carboidrato, depende do contexto do carboidrato. O carboidrato até desinflama.